Take 439, Tomada f... Mac da China, diretor milionário. Fala galera, beleza? Estamos de volta a pra mais um vídeo. Qual? Qual hoje vídeo? É dia de Copa do Brasil. Cornetar a Copa do Brasil. Cornetar a Copa do Brasil? Cornetar a Copa do Brasil. Mas dessa vez é só gol do Flamengo. Só gol do Flamengo. Porque vamos, vamos cornetar o nosso diretor milionário? Agora eu vou cornetar a produção. Bota o pi, porque não dá pra entender esse diretor milionário. Pô, não dá, né? Não dá, né? Vamos me ajudar a te ajudar, né? Me ajuda a te ajudar. É, pelo amor de Deus, pelo amor de Deus. Quem quer fazer rir tem que, né? Fazer rir. Ó, a besteirada, a besteirada, já começa. Aí, a besteira. Aí. Passa aí, produção, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Vamos lá. Copa só do Brasil. Os gols do Mengão na Copa do Brasil. Aí, vamos lá. Vamos e lá. Aí, começando a dupla. Né? Dupla do momento. É, isso aí, todos os gols do Flamengo na Copa do Brasil. 2-1 Flamengo no Altos do Piauí. Tá? E aí, pô, mas aí tem gol. Aí, ó. Aí, que passe também. Ó, que passe. Que passe. Gol do Queixada. Que passe. Aí, ó. Tá. Tá maluco. Foi lá buscar, Foi lá buscar. Foi essa passe de letrinha. De letrinha tá aí, né? Não tinha percebido essa letrinha, não. Quero falar que ia ter essa calma. Acho que não. Acho que não, né? Pensar muito rápido. Depois né? que tu. O cara me vem falar que a fatiada dele é igual da Arrascaeta. Não, calma aí. Vamos pausar o vídeo. Pausa aí. Vamos pausar o vídeo. Porque é o seguinte, eu falei que aquela fatiada que ele deu contra o Corinthians é muito parecida com uma fatiada que eu dei também num vídeo nosso. E eu pedi pra produção botar lado a lado. Vocês viram que é muito parecido, tá? Eita, Arrasca. Meu primo perdido. Ah. Meu primo perdido, Arrasca. Bota aí a cara um do lado do outro. Parecido. Acho que olhando assim, de repente um fica atrás do muro, lembra. A dancinha. Que isso, cara? A dancinha. Como não é? E 2-0. Finalidade né? com ele, filho. No Altos de novo, mas aqui agora no Rio de Janeiro. Lá, né? Bola pro outro. No Rio de Janeiro. Na bolha. O legal também foi que o Flamengo foi lá, fez 2-1 e aí deu a chance do Altos vir ao Rio de Janeiro, né, dar uma passeada. Deve ter passeado. Não, lógico. Cartão com postal, certeza, print, essas coisas maneiras de ver. Com certeza. Mas porém, no Maracanã, tomaram outro passeio. Isso daí é em Volta Redonda, se não me engano. Ó, Volta Redonda, isso mesmo. Volta Redonda. Conhecedor, que isso. Redonda, rapaz. Conheço os estádios, conheço. Já desfilei meu futebol lá. Já desfilei meu futebol lá. Tá vendo? Vitor Hugo. Vocês lembravam desse cara. Que isso? Tá ouvindo isso, cara. Porra, que isso? Aí, ó. 2-1 Flamengo. Tá lá. Na verdade, 2-1 Atlético. É. Mas esse gol do Lázaro valeu 2. Porque fez salvou. O quê? Salvou o Mengão. Salvou a gente nessa. E aí, ó. Tá lá. Né? Aí veio a volta. Aí veio a volta. Aquele, ó. Aí. Grandissíssimo. Aí. Arrasca. Vai, dá a dancinha. Dá a dancinha da Arrasca. Mas que pivô do Pedro também. Que proteção. A proteção parecida com a minha ali naquele desafio. Proteção. Ficou legal. Eu não aguento mais. Eu não aguento mais. É isso, produção. Pelo amor de Deus, produção. Isso. Tem que cortar esse... Corta esse microfone dele aí. Pô. Olha lá, ó. Aí, ó. De novo, ó. Olha lá. Entrou, né, goleirão? Todo mundo sabe quem entrou. Entrou. Não sei porque que o pessoal... Normal. Aí. O nome dele. É isso. Não, esse foi o jogo dele, né? Foi o jogo dele. Muito. Jogou demais esse jogo. Muita coisa. Jogou muito. E entrou muito, né? Não entrou pouco, né? Entrou muito. Sim, não tem a menor discussão. E aí, quartas, jogos de vida, né? 0-0, né? Aquela retranca de cima do Filipão. E aí, na volta, esse gol maravilhoso desse monstro que é o Pedro que faz gol de qualquer jeito. Aí, essa bicicleta aí. Aí. Tem um desafio que tu tem que fazer, né? Aí, tem que imitar a bicicleta, né? Ele tá pensando que tá escapando do desafio da bicicleta. Mas será que bateu a meta? Não sei, a gente tem que ver. Não sei se bateu, mas de qualquer forma,
desce o dedo no like. Tem que estar lá. Desce o dedo no like pra porque a gente está com uma meta pro Dudu gravar um vídeo de bicicleta, tá? A gente já falou que a gente vai, né, prover todo o equipamento de segurança pra ele não se machucar, até pra não ter nenhum terremoto no Brasil, porque sabe como é que é, né? Circunferência do menino, muito grande. Jogador de peso. Então, jogador de peso, cai no chão assim, pode, sei lá, meu irmão. Aí, soltar uma placa tectônica aí, e o Brasil que não tem desastre natural, começa a ter. Aí não dá. Fazer outra pangeia no mundo. É, aí não dá. Aí, ó. Maravilhoso, João Gomes. Que gol foi esse, cara? Que gol foi esse, né? Aquela cabeçada ali que tá só esperando entrar, né? E aí, outro também, ó. Aí, tirou, né? Tira. E o Gabigol, né? Sempre bem posicionado. Mais uma matada, né? Dele. Mais uma, né? Mais uma matada mais dele. Outro jogo de ida, né? Olha lá, arrasca lá, arrasca. Que isso, desfilando. Rodinei também maravilhoso. Ele foi recebendo. Essa jogada do Flamengo sempre dá bom. Quando o Rodinei sempre vem puxando, alguém abre lá na ponta de novo. E aí, ó, tá lá. Participação aí. De presente. E aí, ele de novo, né? Carregando. O Everton, né, recebe de frente. Que bola. Ó. Amarelinho, tirou a camisa, liguei. É isso. E aí, 3-1. 3-1. E no Maracanã, né? Aquele. Parece que é repetido, né? Parece que é repetido. Toda hora o Arrascaeta faz esse gol. O Pedro e o Arrascaeta faz esse gol. Que a gente já viu de gol hoje lá no cantinho, é bobeira. É, bobeira, exatamente. Bobeira. Mesma coisa, olha lá, ó. Não dá, aí não dá pra pegar. Não dá. E aí? Que coisa linda de ver essa galera. É, e aí, jogo de volta. Pô, é o Maracanã. Olha lá. Arrasca. Pra você. Teu primo. Meu primo perdido. Parece no futebol e na beleza. Arrasca aqui, ó. Né? Eu prefiro se tirar isso de perto, senão vou. Que isso, cara? Vou cornetar. Vai cornetar quem? Que isso, cara? Tu não tem nem o que cornetar, cara. Que isso, cara? Falando que é parecido no futebol, falando que é parecido na. Na beleza também. Que homem, Arrasca, né? Aí. Tinha que jogar o cabelinho branco igual o dele. Aí ia ficar bala, tá? Tá assim, ó. Ia ficar bala, tá? Será que melhor? Já deixa nos comentários aí se eu sou parecido, né, tanto no futebol quanto no coração. Ah, deixa bastante like aí pra gente. Porque a gente merece, né? Merece. E, vem cá, Maracanã te lembra o quê? Muita coisa. O quê? Começa no palco de duas finais de Copa do Mundo. Esse ano de Copa. E aí já entra na Copa. Copa do Mundo. Brasil na Copa. Hexa. Chegou na Copa Fla Brasil no Maracanã. É isso, né? Precisa falar mais alguma coisa? Precisa falar mais nada. Precisa falar que eles podem jogar no Maracanã? Tá, eu quero jogar lá. O que eu faço? Sim. Vai clicar aqui pra ver a descrição aqui do vídeo. Tá. Acho que dá pra clicar aqui, não dá não, produção? Clicar aqui. Isso. Por aqui. Isso. Tem o linkzinho lá. Você vai cair direto no site da Copa Fla Brasil. Vai clicar em inscrever-se. E vai estar cadastrado a maior Copa de todas. Maior Copa de todas. Olha a competição que você estava esperando, tá? Copa Fla Brasil no Maracanã. O sonho é possível. Você pode jogar no mesmo palco que os nossos grandes craques estavam desfilando esse ano, né? Estão desfilando esse ano, que ainda não acabou. Tem muita coisa pra acontecer. Então, ó, esse ano pode ser o seguinte. Mengão na Libertadores, campeão. Mengão na Copa do Brasil, campeão. Brasil no Catar, campeão. E você, campeão no Maracanã, jogando, né, com a camisa do Mengão, tá? Esquece. Acabou. Que ano? Que ano? Não ia falar nada, não. Falamos deles, que eles jogaram Maraca, mas tem que lembrar. Jogou Maraca. Pô, mas aí... A dele jogou Maraca, não sei o quê. E tu lembra... Vira esses caras jogando. Cara, e aí, ó. E aí você pode ter um momento maravilhoso.
Porque sabe aquela cornetada que você ganha do teu pai, isso da tua mãe lá da arquibancada? Pô, tem que fazer isso, faz isso, Dudu, Dudu, vem pra lá. Você vai ter a chance de assistir o seu pai, seu responsável, seu tio, seu irmão, jogando contra celebridades e ex-jogadores do Mengão e cornetá-lo. Porque vai falar o seguinte, ó, se for de primeira no Uri Geller, vai tomar o quê? Vai tomar aquele elástico. Vai tomar o elástico. Vai tomar o elástico. E aí, ó, e aí você tem essa oportunidade. Cornetão, papai. Então, se você não fez sua inscrição, se você não inscreveu seu filho, seu sobrinho, seu irmão, tá? Se prepara, porque, falando sério, essas vagas do pacote The Best, tá? Que são exclusivas, né? Pra quem vai jogar também com as celebridades e ex-jogadores do Flamengo, estão acabando. Acabando. Daqui a pouco acaba. Já foi mais de 60% aí brincando. Então, ó, recado tá dado. Vai lá no nosso site, se inscreve, tá? E aproveita. E, ó, quando fizer um gol, né? Isso aí. Vem marcar cá na câmera e abraça a gente. Não é isso? Vou distribuir esse negócio lá na arquibancada. Pra cornetar. Pra cornetar o papai e o responsável que for jogar. Vou distribuir. Eu vou ficar lá cornetando junto. Eu vou gravar vídeo aqui pro vídeo da torcida maravilhosa. É isso. Porque jogar ele não vai. Depois, eu tenho que dar uma... Vou ter que mostrar como é que se faz, né? É assim que se faz, né? Vou dar uma moral pra ele. Assim que se faz, né? Tá liberado. Tá liberado. Olha, tá liberado. Olha. E tá liberado também o quê? O like, né? O like, a inscrição. Ativa o sininho. A gente tá merecendo. Faz tudo. A gente tá merecendo. O canal no YouTube tá bombando. Bombando. Muito legal. Short, vídeo toda semana. Desafio. Coisa linda. É toda terça e quinta agora? Agora tá certo. O nosso editor conseguiu colocar isso aí. Comprou Macintosh, comprou não sei o quê. Comprou tudo. É isso. Falou que tá milionário. O mínimo é seguir o prazo. O mínimo é seguir o prazo. Então, toda terça e quinta, vídeo novo no canal. Ou seja, por isso, ativa o sininho. Aí já bater aquela notificação. Opa, tem vídeo do canal, o melhor canal do Brasil. Vou lá ver. É isso. Já se inscreve. Obrigado. E até a próxima. Tamo junto. Valeu.